Nordenfell é um instrumento exótico. Da Noruega e seu nome? Vem de uma região chamada Hardanger, onde seu uso é muito comum. Além das quatro cordas, ele possui outras quatro. Ou cinco cordas. Que ressoam juntas. Sua voluta é ornamental. E normalmente é esculpido. O leão da Noruega ou um dragão pequeno. O Hardingfell era muito comum na cultura viking, no filme O Senhor dos Anéis e na animação Como Treinar Seu Dragão. Podemos ouvir um solo do Hardingfell. É um instrumento exótico da cultura árabe. É um dos mais antigos da família das cordas friccionadas. Seu som único, mas bastante limitado, pois não alcança muitas notas. Ele possui de uma a quatro cordas. E um pico para apoiá-lo no chão. Ele é tão místico que em algumas regiões da Malásia, as pessoas acreditam que o rebab, quando usado em uma cerimônia chamada Menpilderai, pode até afugentar a doença. Camargo Guarnieri foi um compositor brasileiro, nascido no interior do estado de São Paulo. Seu primeiro nome era Mozart. Aos 11 anos fez sua primeira composição. Seu pai tocava flauta. E sua mãe tocava piano. Aos 21 anos, tornou-se amigo do escritor e poeta Mário de Andrade, de quem usou vários textos para suas canções. Guarnieri é autor de obras famosas, como Danças Brasileiras, Concerto para Violino e Abertura Concertante.